Então, pessoal, como vocês puderam ver, tá uma personalização muito linda, muito completa e muito show. E eu vou passar para vocês passo a passo para dar certo aí vocês saírem usando o dispositivo de vocês com outra cara, tá, pessoal? E bem, eu vou deixar para vocês um pacote de wallpapers, tá? Que tem os fundos que a gente precisa para deixar o nosso dispositivo aí com efeito profundidade e também para usar aqui na tela inicial. Bem, tá muito show essa personalização. E eu espero que vocês gostem de verdade, tá? Se esse conteúdo for relevante para você, já se inscreve no canal, deixa o teu like, ativa o sino das notificações e deixa o seu comentário falando a tua opinião sobre esse vídeo. Então bora lá para a personalização e as dicas para vocês fazerem certinho e tudo dar certo e tranquilo. Então, pessoal, vamos dar início, né, à nossa personalização bem completinha, sem erros, tá? Porém, é um tutorial bem dinâmico, então eu espero que vocês prestem bastante atenção para poder ocorrer tudo bem. E o que, vocês vão fazer aí de primeira é baixar os wallpapers que eu vou deixar aí linkado na descrição via Mediafire, então vocês já sabem, simples, rápido, prático e seguro, e sempre prezando aí a qualidade perfeita dos wallpapers, tá? Então não vai ter perca de qualidade. E agora o que, vocês vão fazer? Vocês vão baixar esses temas aqui que eu vou deixar para vocês aí o nome passando no rodapézinho, e também aqui vocês estão vendo que é o Super Gradiente, tá? O próximo tema vai ser o Wonderful Mix V15, e o nosso último tema é o Cold Branco V15, tá? E o que é que vocês vão fazer agora? Aqui nessa aba Personalizar Tema, vocês vão aplicar a barra de status do Code Branco V15, tá? Apliquem a barra de status do Code Branco V15. E aqui em ícones, vocês vão aplicar os ícones do Super Gradiente, tá? Pegou? Super Gradiente, aí vai ser os ícones. E o nosso estilo de bloqueio vai ser o Wonderful Mix V15. E bem, agora chegou, né, a parte mais importante. Após vocês terem aplicado, né, o Wonderful Mix V15, vocês percebem que tem aqui essa engrenagemzinha com o nome Personalizar. Vocês clicam, tá? Tem várias opções, pessoal, como vocês estão vendo aqui. Então, prestem bastante atenção. E aqui vai ter essas duas opções: Insert Background Imagem Upper Layer e Insert Background Imagem Lower Layer, tá? A primeira, vocês vão aplicar uma imagem sem fundo, tá? A PNG, né? A imagem sem fundo. E a segunda, vocês vão aplicar uma imagem com fundo, ou seja, a imagem original. Após isso, vocês vêm aqui, ó, nessa opçãozinha aqui, pessoal. Prestem bastante atenção. Aqui em Default Wallpaper Style, vocês vão clicar e vocês vão marcar essa terceira opção. Insert Background Imagem, marca essa terceira opção, porque se vocês não marcarem, o efeito profundidade não vai dar certo, tá? E bem, bem simples, vou aplicar agora os wallpapers. Mais uma vez eu vou fazer a demonstração para vocês, tá? Vocês vão, a primeira opção, né, que é a Insert Background Imagem Upper Layer, vocês vão botar a foto PNG, ou seja, a foto sem fundo. E a segunda, né, que é a Lower Layer, vocês vão colocar a imagem original com fundo, tá? E aqui é só vocês descerem, tá? Isso daqui só precisa fazer uma vez, pessoal. Não, toda vez que vocês trocarem de wallpaper, não precisa voltar aqui, tá? Aqui em Default Wallpaper Type, vocês vão Insert Background Imagem. E olha só, pessoal, como ficou a nossa personalização. Deixa só voltar aqui, tá? Deu uma travada aqui, é assim mesmo, acontece. E voilá, ficou show de bola, muito lindo, tá? Esse wallpaper, pessoal, ele é muito bonito, eu gosto, né, dessas cores. E aqui, né, nas notificações, pega um blurzinho também, pessoal, então é bem estiloso, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações e deixa o seu comentário falando a tua opinião sobre esse vídeo. Então é isso, beleza, falou!